Caros irmãos, vou ensinar para vocês alguns fundamentos do hino 147. Claro que voltado para a regência. Fórmula de compasso quaternário, 4x4, entra no quarto tempo, ou seja, 1, 2, 3, respiramos no 3 e entramos no 4. Preciso fazer esses dois em branco? Não necessariamente. Você pode respirar aqui e entrar aqui. Se a orquestra, como a nossa orquestra da CCB, às vezes não está habituada, você pode fazer isso de maneira provisória, tá bom? E nós temos aqui o que eu queria salientar, com júbilo. O que é o júbilo? O júbilo é uma alegria, né? Não quer dizer que a gente vai tocar acima do andamento e tocar forte, porque o importante é que você, na sua regência, equilibre a orquestra. Ou seja, com alegria, com júbilo. Alegria não quer dizer correria. Então, vou mostrar para vocês o início aqui. Faço o pré-levare. Entenderam? Simples assim. Nós já ensinamos anteriormente que com humildade é uma face mais soturna. Com júbilo, eu diria que é uma face normal, um pouco mais sorridente. Utilize a expressão facial a seu favor, tá bom? E agora, coloque aqui embaixo mais alguns hinos que vocês gostariam que nós destrinchássemos para vocês, que nós detalhássemos para vocês. Podem colocar aqui embaixo que eu vou ter o prazer de falar para vocês nessas rápidas aulas. Até!